Fala galera, aqui fala é o Lucas Gabriel Game e hoje a gente vamos gravar mais um vídeo no nosso canal. E hoje a gente vamos gravar vídeo de Blox Fruit. Sim, eu fiz 2 vídeos de Blox Fruit. Essa é a terceira vez. Misericórdia. Enfim galera, eu vim aqui porque faz séculos que eu não gravo vídeo pro canal. Eu tô sem ideia, mano. Me dá ideia aí, gente. Eu vou postar uma comunidade. Aí vocês dão ideia aí, né? Vocês dão uma ideia aí. E outra coisa, esse problema também é que eu não gosto muito quando o som do jogo fica tão alto que fica destacando a minha voz, entendeu? Por isso que eu cancelei a chamada, né? O som do jogo, né? Pra não destacar enquanto eu falo, beleza? Aí eu vou matar Big Mom porque esse vídeo eu vou upar até 250, beleza? Então, gente, meio que o cara ajuda aqui, espero que ele não vai me matar. O filho da mãe vai querer me matar. Bem, gente, o cara meio que desistiu, eu acho. E eu acertei alguns NPCs sem querer. E eu consegui até formar legalzinho. Falta mais, pelo meu cálculo de matemática, falta 47 para eu farmar. Mas acho que vai ter gente já farmando aí. Porque tem um lugar que depois eu vou gravar um vídeo. O melhor lugar de todos. O melhor lugar de todos pra você farmar. Pra você literalmente farmar. Ah, mano, o cara... Ele vai farmar eu. Vou trocar de server, gente. Vou trocar de server. Cara, ele nem tem level. Olha ele. Mano, o cara ele nem tem level, doido. Como assim? O cara ele nem tem level, cara. Então, gente, eu troquei de server. Aí acho que não vai ter nenhum gente aqui. Acabei de criar um outro server. E eu vou formar, na minha opinião, o melhor lugar. Em poucos minutos eu consegui chegar. Eu consegui maestria 175 nesse lugar, gente. Então esse sim é o melhor lugar de todos, na minha opinião. Tá? Eu vou upar o negócio aqui, ó. O cara ficar bom. Acho que não upar boa, né? Mas... nem upei, mas... Aqui, ó, você chama todos esses NPCs. Chama todos eles. Depois de você chamar, você joga um ataque. Enquanto eu vou esperar para o meu ataque ficar forte, óbvio. Pronto, agora eu vou usar todos os meus ataques. Inclusive, gente, eu formando já consegui 207, que é muito bom, mano. Até que você não tem o 2 de maestria, é bom formar desse lugar. Mas eu vou ver se a Big Mom tá vivo pra nós matar. Gente, a Big Mom não tá viva. Então bora farmar. Farmar não, né? Idiota. É um pá, saco. Gente, eu tô com raça V4 de Sharkman. Aí, ó. Aí depois, tá por ela, ficou muito rápido dele. Aí, gente, que... Tá, puta que pariu. Que dublagem é essa? Aí, gente, vou
vou farmar nesse lugar aqui, ó. Vou farmar nesse lugar aqui. Aí, eu queria saber se... Ó, mano, filho da mãe! Eu não... Nossa! Então, porque o NPC não tava junto com eles, então por isso, né, que eu fiz isso. Mano, é só fazer isso, até farmar. Já tô com 211, bem rapidão. E eu ia falar que até o cara que não tem 2x de maestria, como eu, vai conseguir farmar, porque não é à toa que realmente eu consegui farmar. Eu consegui farmar a minha Dragon, que é 350 de maestria, em menos de 24 horas. Em menos de 24 horas, é isso mesmo. Pra conseguir chegar em 350 de maestria. Pra liberar o transformação. Literalmente é isso. Pra mim esse é o melhor lugar de todos. Tem outro lugar, mas eu não acho que é tão interessante não acho. Eu prefiro farmar nesse lugar. Aí ó, vou upar de novo aqui ó. Vou upar os NPCs que dá esse PVP. Inclusive eu achei. Ah não, eu achei não. Eu acho que falta 3 luas, mano. Eu achei 2. Ah, sei lá, eu acho que falta 3. Mano, que saco, os NPC ficam se separando, doido. Vocês viram que eu quase morri aqui, né, mano? Eu acho que eu vou dar uma pausada até 230, 240. Gente, eu vi um barulho de Big Mama. Peraí, que eu vou matar a Big Mama. Desculpa, eu vi você que tá atrapalhando, mas se você tá aliado aí, ó, já vi gente acertando na hora. Será que é ele? Não, não. Vontade de matar o cara pra desativar a PVP dele, ó. Ele não ativou, né? Então eu vou matar ele. Desculpa mas eu matei o cara, eu acho que desativei o PVP dele. Foi mal aí, mas depois eu devolvo o Cobalt, mas pra farmar mais rápido aqui, ó. Mano, vocês já vão saber, né, mas eu não, porque tipo, não sei se meu áudio vai estar bom, mano. Beleza, agora eu vou lá farmar. Será que o cara vai ativar PVP, mano? Será? Então, gente, meio que aquele cara lá que eu matei ele sem querer, balde grátis. Então, aquele cara que eu matei lá sem querer, mano, eu pedi desculpa pra ele, mas antes de eu pedir desculpa, o cara saiu do server, mano. Misericórdia. Então, gente, voltei aqui e mano, nem demorou muito, e falta 3 maestria, então, mais uma última missão aqui, ó, eu vou fazer,
Aí depois eu vou terminar o vídeo, não sei o que eu vou fazer. Mano, é porque a única coisa que eu posso fazer dessa vida é tipo, não sei, mano. Tipo, eu tô sem ideia pra vídeos. Deixa os comentários. Deixa os comentários que vídeo que eu posso fazer. Mas. Mas. Rapidão, outra coisa aqui também. Assim, meu Deus do céu, me mata não. Isso não, né? NPC, né? Ah, que faz? Mas, gente, eu tô com a raça Shark de 4, né? Aí que tá, eu desbloqueei 2 ataques dela. Quer dizer, ô cacete, eu desbloqueei duas habilidades dela. E quais são? A primeira, eu coloquei o azul, que eu coloquei, né, a defesa. Quer dizer, a defesa não, eu coloquei a lerdeza, onde que se eu bater no cara, o cara ele vai ficar lerdo, ele vai ficar esse negócio embaixo das pernas dele, né, debaixo d'água. Aí, no segundo, eu coloquei vermelho, que é a vida do cara. Nossa vida, que tipo... Vai ficar meio azulzinho a sua vida. Aí, quando sua vida tiver, tipo, meio azulzinho, quer dizer que quando você levar o dano, esse azulzinho vai diminuir, mas você não vai levar dano, então isso é ótimo. Aí, falta a última engrenagem, que é a terceira, ou seja, a quarta, né? Aí, não é o último habilidade, e sim eu vou melhorar ela, ou seja, eu vou dar um upgrade em uma dessas habilidades. Aí eu queria uma ajuda de vocês, qual é o melhor habilidade que eu posso colocar? Porra! Meu Deus do céu! Que é isso? Que? Mano, eu tava... Ah, não! Mano! Ah, não! Não acredito. Mano, eu tava explicando. Aí do nada eu sorteei esse poderzão aqui, que é o último ataque. Eu nem vi que eu já liberei o último ataque. Eu nem vi, gente. Mano, deixa eu ver esse ataque, ó. Eu vou clicar. Caraca. Mano, ataque brabo, mano. Caraca, mano, que ataque brabo, doido. Mano, nossa. Fiquei até chocado, mano. Agora, o que acontece se eu vir aqui, ó. Tempo merda. Tempo merda. Tá. Mas como é que eu vou ficar? Caraca, ficou da hora, mano. Não tá horroroso não, mano. Cara, ficou bem na hora, mas... Então, já que eu desbloqueei o último ataque, eu acho que só vou terminar o vídeo, tá, gente? Porque esse só tipo de vídeo que eu ia fazer, né? Tipo, depois eu acho que eu vou experimentar a ressurreição. Eu acho que eu vou experimentar a ressurreição aqui, ó. Cadê? Eu tenho fruta do sol, então eu posso comer. Que se dane esse boys aí. Cadê a fruta da ressurreição que eu nem vi? Aqui, ó. Não é ressurreição, é ghost. Sou muito burro, é ghost. Aí, gente, no próximo vídeo eu posso falar experimentando o Ghost. Ah, mas você é doido trocar a sua som pela Ghost? Não sou doido não, porque assim... Eu vou comer a Magma porque eu vou caçar Terror Shark, uai. Aí eu posso gravar vídeo caçando Terror Shark, né? Gravando vídeo e conseguindo os olhos e craftar de novo, né? Que vocês não sabem. Aí, antes de eu comer a Magma, eu posso comer a Ghost, experimentar e gravar pra vocês, gente. Aí depois eu posso experimentar outras frutas, como... Nenhuma? Tá, mas... Cara, eu acho que eu vou experimentar Ghost, mano, no próximo vídeo. Aí, gente, vocês veem aí, mano, né? Vocês veem se eu como ou não. Eu acho que eu vou comer porque é a fruta boa. Tá? E ainda mais, se eu tenho fruta do som. Ah, então como que você conseguiu de novo? Essa fruta do som que eu tô usando, eu comprei ela na loja. Por isso que eu tenho ela. Aí, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou postar agora. Eu vou editar. Eu vou verificar meu som se tá agradável.
Vou verificar se o som tá agradável, isso aí. Aí esse é o vídeo, tá, gente? Sobre a raça Shark que eu ia explicar. Então, como que eu falei que eu desbloqueei duas habilidades, uma onde que eu posso deixar o cara lerdo e o outro que a minha defesa aumenta. Então, no terceiro, que eu vou upar, né? Eu vou dar um upgrade, uma dessas habilidades, eu posso melhorar uma. Aí, gente, comente nos comentários, por favorzinho, qual a habilidade que eu escolho? A lerdeza, onde que o cara vai ficar mais lerdo, ou eu escolho a defesa, onde que a minha defesa é enorme, um tanque de guerra indestrutível. Aí você escolhe aí, gente, pra qual engrenagem eu colocar na minha raça V4 Shark. Esse foi o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Dá like e obrigado por assistir esse vídeo até o final, né? Se inscreve no meu canal. E vocês aí que inscreveram no meu canal, inscreve de novo. Inscreve de novo. Eu tô mandando. Enfim, se inscreve de novo aí, mano. Eu vou editar esse vídeo, vou verificar se o áudio tá bom. E é isso. Falou, gente. Deus abençoe.